0 para a Ferroviária, 0 para o Guarani. Cruzamento do Fumagalli. Nunes dominou na meia-lua. Protegeu, ajeitou, veio o chute para fora. Tá bem, Guarani. Bola levantada na área. Opa! Tento dentro da sua área pequena. Lá vai Fumagalli. Levanta Fumagalli, o lance é bom, a cabeçada vai pela linha de fundo. Adversário quem abriu o placar no final do primeiro tempo. Chico mandou na área e Nunes chegou na frente do zagueiro para conferir. Chico bateu, o goleiro Juliano defendeu. A bola foi na trave, no rebote, Nunes, oportunista, livre, só completou. No segundo tempo, Nunes, de pênalti, vira a partida e decreta a vitória do Ramalhão. Santo André 2, Catando vence 1. Bola autorizado, demora para cobrar, ameaça, aquele pulinho do lado, vai lentamente, caminhando lentamente, lentamente a torcida vai, perna direita bateu e o gol! Gol do Santo André! Um toque de três dedos pro Ângelo, recebeu o lateral, vai levantar, levantamento fez para o mundo de cabeça, gol! Como pódio boa, o Sport insiste para a grande área, toque de cabeça, gol, o Nunes, empata para o Sport. É para o Sport, quem sabe agora correu Marco Aurélio, bateu fechado, olha a bola na boca do gol, gol! Do Caribe, Patrick na área, Camilo vai pro chão, sobrou pro Felipe Azevedo, cruzamento, Nunes!
Nunes. Cobrança de escanteio, levantamento do Botafogo, vem bola na área do Nunes! Gol do Botafogo! Nunes! Joga no Nunes, Nunes faz ali a função de pivô, segura, puxa a bola pro pé esquerdo, Nunes, Fernando Prass faz defesa. Já entrou desfalcado e em um minuto perdeu mais dois jogadores. Danilo, cruzamento pra área pro Nunes, fez tudo bonitinho. Zé Antônio, Nunes, pra quem vem de trás, uma bomba do Zé Antônio, bola pra fora. Joga o Douglas, usa o pé esquerdo, joga pra dentro, ele acabou aterrizando de mau jeito. Joga Nunes, bola aberta pra esquerda, se manda o time do Botafogo, cruzamento do Fábio Gama, tem resposta, chegou. Zé Antônio, livre pela esquerda, recebe Nunes. Olha o Zé Antônio, que categoria, saiu bem do primeiro, Zé Antônio faz o passe pra dentro, passe legal, passe... Olha o Neymar, rapaz, o Neymar também erra, faz um passe pro Nunes, Nunes segura, agora Neymar vira zagueiro, bola pra esquerda pro Douglas, chega na área, pé esquerda, riscou pro gol, bola desce o time do Botafogo. Jumaqui, aqui na esquerda, quem aparece pra jogar é Nunes, Douglas, dá o passe, Zé Antônio, boa bola, chega pra cortar de qualquer... E ainda não teve a atuação que se espera dele, olha, sem dúvida nenhuma, tecnicamente mostra evolução. Aí o Nunes... Nunes com o pé esquerdo, toca a bola pra dentro. Quem aparece é o Francis. Daniel, Nunes. Fábio Gama. Joga no Nunes. Nunes tenta, sofre falta. Falta do Wesley em cima dele. Isso. Que falta, posse de bola é do Botafogo. Pela esquerda, Douglas. Cruzamento pro Nunes. Tá apontando. Rebote do Mica. Novamente a bola não chega no Nunes. Briga pelo rebote. Furou, mas não é. Olha a chance. Gol! Trabalhou pelo meio com o Robinho. Passe feito. Patrick dentro da área. Desarmado. Sobrou pro Nunes. É bom, Nunes está livre, pintou o terceiro, dominou, vai fazer! Gol do São Caetano! É dele, de Nunes! 33, São Caetano, 30, carimbou Jorge Henrique, insiste São Caetano, olha o Giovani, perdeu ali a passada, tocou no meio, Nunes! São Caetano! Escanteio para cobrança, vem bola na área, vem o desvio de cabeça! Gol!
São Caetano, fechadinho. Tirou o Magrão. Olha só, Brailton! Gol! Do São Caetano! Nunes! Com Souza, domina Souza. Para Arthur de novo, na direita, agora pela direita, levantamento no meio, Nunes, gol! Souza toca a bola por baixo, vem Giovani de pé direito, em cima dele a marcação, voltou para o Souza, o Nunes tentou uma, duas vezes, gol! Pelo alto, toque de cabeça, gol! Gol! Do São Caetano, número 18, Nunes. Entrou no jogo, pertinho. Tem a chance de fazer o segundo, autorizado pelo árbitro, Nunes, pé direito, gol! Pedindo a bola pelo alto, vem o Fagner, meteu na entrada da área, Nunes, gol! Tá na rede e é do Vasco! Um pouquinho de água em volta da bola. Carlinhos por cima. Tentativa do Vasco. É rede! Gol! Perfeito. Juan Felipe bate a falta. Bola por baixo. Passa por todo mundo. Sobrou no Nunes. Gol! No chão, mas o Bandeira deu apenas o arremesso lateral. O arremesso batido de cabeça, o Nunes! Gol! Tá no jogo, Camilo dominou na cara do Marcos, tocou pro Nunes, limpou e fez o gol! Super pé esquerdo, acha o espaço, tem cruzamento, vem bola pra área, bola perigosa pro cabeceiro, defendeu o goleiro! Nunes já pede a bola na área, Júnior Dutra também, Camilo vem pro Nunes! Gol do Santo André! Nunes! Partiu a cobrança, bola fechada, o toque do Nunes! Gol do Santo André! Conseguiu levantar, Nunes! Gol! Esse é do time do Santo André. Bola fechada para a área. Passou pelo Júnior Dutra. Sobrou, ele bateu. Olha a virada de jogo. Tentou a finalização, Nunes. Voltou de cabeça! Gol! Do Santo André! Fazendo a função de zagueiro ali. O Fael que corta. Aí o Nunes puxou pro pé esquerdo, arrisco! Gol! Do
autoriza Jailson Freitas, vai para a bola o Nunes, Lauro no centro do gol, Nunes para a bola, no canto e é gol! Gol! O do Santo André! Voltou para o Camilo, na cara do Marcos, o Bandeira foi no meio ou vai dar impedimento? Foi no meio! Validou! Gol! Arthur recebe pela esquerda, tenta achar o espaço, vem cruzamento, bola pra área pro Nunes! Gol! Júnior Dutra. A torcida do Cruzeiro vai, posição legal. Nunes bateu! Gol! A marcação em cima dele, colocou no meio, veio o chute do Malaquias na trave, olha a sobra, vai pintar o primeiro, gol! Autorizado Nunes, partiu pra bola, pé direito, bateu, gol! Aparece o Bill, abre o jogo na direita, vem cruzamento do Malaquias, seria pro Nunes com muita força, insiste aqui na esquerda, chega bem o Pará, faz a função de ala, vem cruzamento pro Nunes, gol do Bragantino. Ziano, primeiro tempo, agora deixou o campo pra entrada, então daí. Vem de novo o time do Bragantino, bola aberta, defendeu o goleiro, voltou pro Nunes. Pancada que ele tomou do Moradê. Olha o Pará, batendo escanteio. Agora alta, segunda trave, subiu ali o Nunes!